você morasse no mundo de antes, o que ia comprar com todo esse dinheiro? Sei lá. Uma fazenda? Mas agora é mole arrumar uma fazenda. Tá. E você ia comprar o quê? Um ônibus espacial. É. Você tem essa coisa com astronauta. Ah, para. É bem mais legal que fazenda. Fazenda é mais prático. Isso foi louco. Bom, nessa a gente arrumou uma escopeta, então, sem reclamação. Beleza, vamos pro tribunal. Ei, acho que encontrei o tribunal. Como você sabe? Tá vendo aquele letreiro ali? Naquele prédio onde tá escrito tribunal? Ah, sei. Bom trabalho, detetive. Uhum. Marca esse lugar no mapa. É, não custa nada. Bora continuar procurando. Você ouviu? Ouvi. Infectados. Veio de dentro do... Ai, vai ser uma merda. Pelo menos a gente tá preparada.
Beleza. Acabou? Não tô escutando nada. Vamos atrás da gasolina. Vamos. Como será que ela serviu como jurada? Devia ser legal. Sentar, examinar a prova. Aí, você me ajuda? Indo. Entrou no tribunal antes? Não. Quer dizer que você nunca arranjou confusão em Boston? Ah, confusão eu arranjei. Mas nunca fui parar no tribunal. Alguma coisa sinistra aqui. Estacionamento. A gasolina tá lá dentro, né? Era o que o bilhete dizia. Bom, vamos descer pra ver. Deve ter feito por merecer, imagino.
Que é isso? Ah, uma lista de tarefas. Isso pode ser útil. Que desenho? O cara era comandante da Fedra ou coisa parecida. Ah, estavam perdendo pra WLF e tentando fugir. Olha o tamanho do grupo pra conseguir vencer um exército. Não precisa muito se tiver sangue nos olhos. A gente tem que tomar cuidado. Beleza, Jesse. Estacionamento. A gasolina tá lá dentro, né? Ah, era o que o bilhete dizia. Bom, vamos descer pra ver. Isso pode ser útil.
Cuidado. E aí? Espera. E temos gasolina. Nossa sorte mudou. Para de gorar o negócio. O portão do Fedra Fed está chamando a gente. Agora, como que a gente sai daqui? Gina. Tô indo.
Tá, pode largar. Boa, gata. Valeu. Beleza, portão. Ainda pode levar um tempo pra gente achar a Abby e os amigos. Talvez seja bom pegar mais uns suprimentos antes de continuar. Bem pensado. Reconheceu alguém? Não. São velhos demais. O pessoal que veio pra Jackson ainda era criança. Joan não era doido pro café? Doido é pouco. Ele trocava tudo por um saco de café. Eu nunca entendi. Tem gosto de coisa queimada. Obrigada. Gosto adquirido, uma ova. Sei lá, só sei que odeio essa merda. Que isso? Tá escrito barcos aqui. E o que será que é? Nem ideia. Vamos ficar de olho. Acho que vale a pena conferir. Acho que já pegamos tudo aqui.
Gigante Estrela. Tudo bem aí? Saudade de casa? Um pouquinho. E você? Idem. Saudade de ter um teto pra mim. Tipo, eu sempre sonhei em arrumar uma fazenda. Logo na saída de Jackson. Mas por que não ficar na cidade? Sei lá. Queria ter espaço de verdade. Deve ser solitário. Só se você estiver sozinho. Então tá. E a gente ia fazer o que na fazenda? Criar ovelha? Vaca? Tá me zoando? Não. Na verdade, parece bem legal. O Bartles? Ei, não é a chave que você achou? Merda, rolou. Vamos ver o que tem aí. Que porra de lugar é esse? Deve ser coisa da WLF, alguma coisa assim. Que é isso aí? Propaganda da WLF. Me lembra os vagalumes de Boston. No Novo México, tinha uns que se chamavam de corvos. Se diziam protetores da Constituição. Que é isso? São planos de atacar um comboio da Fedra. O lugar deve ser velho. É. Acho que ninguém passa aqui já faz uns anos. Melhor a gente conferir. O jagunço e o fantasma iam adorar. Quem? Eram os gatos bravos que eu tinha antes de vir pra Jackson. Mas parece que eles não quiseram vir com a gente daí. Às vezes sinto falta daqueles gatos mequetrefes. Tem algum bichinho? Não, nunca liguei muito pra isso. Pô, depois que a gente acabar isso, a gente podia arranjar um bichinho pra criar. Beleza, combinado. Acho que não tem mais nada aqui. Ei, tá nervosa por acaso? Com o quê? Isso tudo que a gente descobriu sobre a WLF. Pelo visto, são mais organizados do que eu pensava. Não mudou nada pra mim. A gente só vai ter que tomar mais cuidado. Pelo menos não sabem que a gente tá atrás deles. Pois é. Vai dar tudo certo. É sim. Tá bom. Vamos voltar pro portão pra dentro antes que a gente pegue o dia. É. Vamos lá procurar alguém da WLF no Ceridiano. Nossa! Esse cara era policial.
E tava num caminhão de ração? Pra se esconder, talvez. E não deu certo. É, parece que não. Ah, cara. Isso aqui tá estável? Sei lá. Foi. Beleza, acho que já foi tudo. Olá. Melhor levar a gasolina pro portão do Pedra Fed. Isso.
vou. Se liga no tanque. Nunca vi um desse funcionando. Ah, credo. Esse povo teve um dia péssimo. O que foi? Esqueletos carbonizados. Tomara que eu não morra assim. Meio que nem aqueles astronautas. Do que você tá falando? Uma das primeiras missões lunares rolou um curto-circuito e os astronautas pegaram fogo dentro da cápsula. Bom, pelo menos morreram por uma causa digna. Pois é. Ah, esses aí eram só os cuzões matando outros cuzões. É, foi uma aventura. Ainda não achamos nada. Ei, é a cidade grande. A gente mal começou a procurar. Ah, tô sabendo. Achei que a gente já ia ter topado com um deles. Beleza. Foi. Põe a combinação. Esses geradores velhos são meio temperamentosos. Daí pode ser que demore. Ah. O que você estava dizendo? Nada não.
Nenhum comitê de boas-vindas. Ou então estão esperando a gente. Bora procurar uma entrada. Fica de olho naquelas janelas. WLF. Saquei. Aí virou lobo? Tem cara de lobo. Tá vendo? O infectado pulou aquela cerca. Ah, então dá pra gente entrar por ali. Não era pra gente ouvir tiros ou algo assim? É, eu não sei o que tá rolando. Pronto. Agora foi.
WLF. Parece que foi tiro. De repente, outra pessoa matou esses caras. Os infectados acabaram de entrar. Vamos continuar. Ei, achei a gasolina deles. Bom, se a gente precisar de mais, agora já sabemos onde tem. Parece que eles não conseguiram fugir com a gasolina. Que bom, né? Merda. Que porra aconteceu aqui? Foi o Tommy. Isso aí? Sem chance. Certeza que foi ele. É um dos caras que mataram o Joel. Porra, tem outro aqui. Esse eu não reconheço. Ele usou um contra o outro. Como? O Joe me explicou. Você faz uma pergunta para um cara, mas ele não pode falar. Ele tem que escrever.
depois pergunta pro outro. E se as respostas baterem, é que falaram a verdade. Se não, você quebra eles. É. Leste. Outra senha? É o que parece. Ele só acabou de rolar. Ele não deve estar longe. É. Vamos. Dá pra sair por aqui. Talvez alcançar o Tommy. É.